Agora vamos lá se arrumar para passear, para nós ir na pizzaria? Vamos! E vamos tomar banho? Então vamos! O que que você quer que a mãe ache? Um vestido? Tira o chai. O que que você quer que a mãe ache? Um vestido? Onde é que tá teus vestidos? Aí! Lá em cima tem. Nossa, que tanto vestido que Eu tem! quero Depois nós vamos escolher um bem lindo. branco. Tu quer branco? Então tá. Então tá, deixa eu lá tirar o maninho do banho e você vai entrar no banho para poder se arrumar bem linda de vestido. Vamos? Então vamos, vem. Tu tomou de manhã, mas tem que tomar de novo. Vem, vamos. Olha já quem está pronto, gente. Olha, vem cá, filho. Tá, já vamos se arrumar. O que tá fazendo? Hã? Então, Monster Chuck tá aí. Tu vai brincar de Monster Chuck? Gente, olha que lindo que ele tá, olha. De tênis. Vou acender a luz para ficar mais claro aqui. Olha, gente, o tênis dele, que estiloso, de calça jeans, colete. Tá um gatão esse cara. Tudo pra ir na pizzaria, né, filho? Pizzaria? É, na pizzaria. Ela não vai poder levar um carrinho. Como que a gente vai levar um carrinho se ela não vai ter onde levar um carrinho? Mas eu deixo levar o Poppet, tá? Pra brincar lá na Mas mesa. O Poppet eu deixo, tá bom? Agora bora arrumar a Duda. Gente, que linda que a Duda está! Ai, gente, ela ganhou um anel. Ela tá de anel novo. Peraí. Anel A Duda tá de anel novo. Mostra aqui pro pessoal, filha. Faz mais assim, ó. Assim, ó. Assim. Assim, abre a mão, abre a mão. Olha, gente, a Duda de anel novo. Que linda! Ela tá toda boba. Oi, vai até lá pro pessoal ver. Dá uma. Ali, Duda, ó, lá no espelho. Mãe. Oi, amor. O TikTok ali tava mostrando que o homem não tava conseguindo jogar o machado no alvo vermelho. Só que aí ele jogou o machado no chão e o machado ele bateu no chão e Ah. depois acertou no alvo. Sério, vida? E o problema aqui é que ele vai rodando aí ele bate no chão. Só que mas ele ia ficar trancado assim, se fosse uma madeira ou uma terra. Ai, gente, que linda que a Duda tá, gente. Olha, ela tá toda boba. Quase caiu. Ô, filha, olha só. A mamãe colocou um brinquinho nela. Vira. Mostra. Vem cá, vem cá. Olha, gente, que linda. De bota, de meia calça, de vestido. E como? De brinco. Vira, filha. Olha, gente, o brinco dela. Gente, que bonitinho. Esse brinco era meu de quando eu era criança. Era da mamãe esse brinco. Era da mamãe, daí a mamãe guardou pra bebê, quando a bebê crescesse, usar. E agora já dá pra ela usar, gente. Tá bem certinho no tamanho dela. Tá linda. Muito linda. Vem cá mostrar o cabelo. O cabelo a gente optou de fazer um coque. Daí, ó, eu fiz um coque, amarrei com a Xuxa, daí virei ao redor aqui. E ela colocou um laço. Ela colocou uns grampinhos no coque, tic-tac. Que lindo que tá o João. Vocês sabem onde nós vamos? Onde é que a gente vai? Pizzaria de noite? De noite. Agora é a mamãe que vai se arrumar pra ir na pizzaria levar vocês. Daí lá, gente, eu vou gravar mais um pouquinho, tá? Isso. Duda. Adoro o céu vermelho, vermelho. Olha a bola, olha vermelho, vermelho. Olha a bola.
escola. Diz assim, gente, deixa o like aí, se inscreve no canal. Deixa o like aí, gente, se inscreve no canal. E vem aqui pertinho, por favor. Deixa a mãe botar a máscara. Pera aí. Bota a máscara. Deixa a mãe botar a máscara. Que lindo. Deixa a mãe botar a máscara. Pronto. E... a gente chegou. Chegamos. Ai. Todo bobo. Aí vem a avó. Beijo na avó, João. Vamos? Duda, tá gostoso? Tá? Tá brincando de Poppet e comendo pizza doce? É. E o maninho? Eu vi que ele tomou um pouquinho de pizza doce. O maninho. Não, vai. Já. Chegamos em casa. E daí, Duda, gostou de ir na pizzaria? Sim. Gostou? Tá com soninho? Então vamos tirar essa roupa pra ir dormir. Vamos, vida. Vamos. Já tá até, tirou já até o anel, gente, ó. E o João, gostou, filho? Gostei. Tchau, então, tchau.